Agora sim? Tem dois desliga aqui. É, a Laura está se acabando de choro ali já. O culto está emocionante hoje, né, gente? Mas, irmã, felicidade que Deus com certeza continuará tomando conta e guardando, porque Deus lhe conhece pelo nome. E a Laura se emocionou, eu também. E realmente a igreja é acolhedora. A igreja recebe bem as pessoas que chegam. Eu, Laura e Dão, estávamos perdidos aqui no Rio Comprido, sem saber aonde ir, e encontramos a igreja e fomos muito bem recebidos. Estamos muito felizes em estar com os irmãos. Amém? Irmãos, nós vamos falar hoje um pouquinho sobre o amor que resiste. Temos falado sobre vários temas ao longo desses dias, né? Amor é com palavras, amor que abençoa e tantos outros temas. Hoje vamos falar um pouco sobre o amor que resiste. Tem várias folhas aqui, mas irmãos, fiquem tranquilos que a gente vai fazer um resumo, né? Um tema muito difícil de se falar. Aliás, toda noite que antecede a pregação é um transtorno, porque você não dorme direito, você fica pensando na mensagem, você volta para o que você escreveu. Será que isso tem sentido? Será que não tem? E essa aqui hoje foi até as 2h30 da manhã só. Mas estamos aqui e essa mensagem desafiou o meu coração, mexeu comigo. Eu espero que mexa com os irmãos. Talvez nem todos estejam, vão se identificar com algumas coisas que eu vou falar. Talvez seja um nível acima, pelo tempo de cristão. Estou 22 anos, mais ou menos, 22, 23 anos caminhando e me senti desafiado em muitos aspectos. Talvez alguns irmãos já estejam em outro nível, mais avançado. Mas vamos ver ao longo da caminhada aqui. Senhor, abençoa, eu te peço, ó Deus, esse momento, que o Senhor fale ao nosso coração através da tua palavra, nos mostre e desconstrua tudo que precisa ser desconstruído no nosso coração, para que possamos caminhar em sinceridade diante de ti. Em nome de Jesus, amém. Vamos então abrir um primeiro texto em Mateus capítulo 5. Amor que resiste. Realmente vivemos momentos, dias muito difíceis, né? O pastor falou aqui em sua oração que não é só Deus determina o dia realmente da sua morte, mas vivemos momentos assim onde o inimigo quer nos confrontar, nos afrontar, nos amedrontar, para que nem sequer saiamos de casa. Rolou uma mensagem de WhatsApp esses dias, logo depois da confusão da sexta-feira, quinta-feira, onde houve aí um traficante que foi morto, e nessa mensagem dizia que, olha, não saia de casa porque nós vamos te matar e vai morrer todo mundo. E eu vi essa mensagem e falei, mas é muita afronta, né? Eu não posso ficar em casa por conta disso. Quem é que cuida de mim? Quem é que me guarda? Não é? E nós temos que estar pronto para esse dia também. Nós temos que estar pronto para esse dia. Temos que ter coragem sim de sair. Lógico que eu não, se está acontecendo um tiroteio, eu não vou entrar no meio do tiroteio. Mas eu não vou deixar de viver e de andar por conta disso. Temos que ser luz sim, temos que andar sim. E esse amor precisa resistir a tudo isso, a esse tempo. Então aqui em Mateus capítulo 5, versículo 38 até o 48. Vamos ler aqui esses 10 versículos. Vocês ouviram o que foi dito: olho por olho, dente por dente. Mas eu lhes digo: não resistam ao perverso. Se alguém o ferir na face direita, ofereça-lhe também a outra. E se alguém quiser processá-lo e tirar-lhe a túnica, deixe que leve também a capa. Se alguém o forçar a caminhar com ele uma milha, vá com ele duas. Dê quem lhe pede e não volte às costas aquele que deseja pedir-lhe algo emprestado. Vocês ouviram o que foi dito: ame o seu próximo e odeie o seu inimigo. Mas eu lhes digo: amem os seus inimigos e orem por aqueles que os perseguem, para que vocês venham a ser filhos de seu Pai que está nos céus, porque ele faz raiar ao seu sol sobre maus e bons e derrama chuva sobre justos e injustos.
Se vocês amarem aqueles que os amam, que recompensa vocês receberão? Até os publicanos fazem isso. E se saudarem apenas os seus irmãos, o que estarão fazendo demais? Até os pagãos fazem isso. Portanto, sejam perfeitos, como perfeito é o Pai Celestial de vocês. Amém. Irmãos, quando eu não sei o que passa no coração e na mente dos irmãos quando leem esse texto, quando escutam esse texto, mas eu, ao ler esse texto, sou invadido por pelo menos dois sentimentos. O primeiro sentimento é um sentimento de perplexidade pela grandeza do que está posto aqui. Porque isso vai contra tudo que é pregado nos nossos dias e sempre foi pregado na história da humanidade. E nós precisamos ser sinceros quanto a isso. Mas isso dá perplexidade, tão belo que é esse amor. O outro sentimento que eu tenho é um sentimento de terror, por entender o quão distante eu estou disso. E aí que eu falei, que eu não sei se os irmãos estão no mesmo nível do que eu, mas eu olho com terror essas palavras e entendo o quão distante, quanto eu preciso caminhar ainda para chegar nesse nível. Porque para mim fica muito evidente, o que toca muito mais ao coração da gente no dia a dia, ou de muito de nós, é olho por olho, dente por dente. Olho por olho, dente por dente. Isso parece que encontra morada. Na teoria, não. Mas na prática, no dia a dia, na hora do vamos ver, olho por olho, dente por dente. Muitas vezes esse sentimento tenta tomar conta da gente. Também toma conta da gente, muitas vezes, o ame o seu próximo, mas odeia o seu inimigo. Também toma conta da gente isso. Só que a palavra de Deus, ela fala totalmente contra isso. Ela fala que eu devo amar o inimigo. Eu devo orar por aquele que me persegue. Eu devo virar a outra face quando alguém me bate em uma face. Em um lado da minha face. Quem aqui fica profundamente triste quando um estuprador assassino é surrado por um policial? Eu já ouvi muitas pessoas dizerem o seguinte: menos um. Menos um. Ele que escolheu essa vida, menos um, já foi tarde. Não, não tenho pena de bandido, não. Bandido bom é bandido morto. Irmãos, eu estou falando isso com perplexidade, porque eu li esse texto e deparar para as nossas atitudes e a nossa mente, no íntimo do nosso ser, a gente vê um bandido sendo morto, a gente não fica totalmente triste. Não deveria acontecer isso, mas eu creio e temo que isso é o que aconteça muitas das vezes. Ao invés de nós falarmos menos um, nós deveríamos ter a consciência de falar mais um, que a igreja não conseguiu alcançar. Mais um que morreu sem Cristo. Mais um que foi para o inferno. Mais um que não foi impactado com o poder de Cristo. Mas por vezes a gente fala menos um bandido. O mundo está mais seguro sem ele. Então, quando eu olho, antes de falar do amor que resiste, a gente precisa falar um pouco sobre o que é esse amor. Não funciona assim com Deus, o amor. Eu entendo que o amor seja a transpiração da graça de Deus. É imerecido. Não há nada que nenhum de vocês aqui, nem eu, possamos fazer que nos faça Deus nos amar mais. Não há possibilidade. Não há possibilidade de você surpreender Deus com a sua atitude de bondade. Mas também é verdade que não há nada que você possa fazer que possa fazer com que Deus o ame menos. Também é impossível. Deus te ama, Deus me ama e pronto. Isso é graça. O amor é a transpiração da graça de Deus pela nossa vida, pela tua vida, pela minha vida.
E nós precisamos entender e absorver isso e viver de acordo com isso. Mas eu acho que a cura para essa doença que nós temos, que é essa falta de amor, como Deus quer que nós ame, que nós amemos, é a sinceridade. Nós precisamos ser sinceros em reconhecer que nós não amamos. Primeiro ponto. Tem uma experiência, às vezes nós nos iludimos com as pequenas vitórias, né? A gente pode falar aqui um pouco sobre Pedro. Jesus certa vez estava com seus discípulos e ele perguntou assim: pessoal, chega mais perto. O que dizem que eu sou? O que dizem quem eu sou? Então os discípulos disseram: não, tu és um profeta, alguns dizem que tu é Elias, é João Batista. Mas e vocês, o que dizem que eu sou? E Pedro disse: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Irmãos, nunca antes na história de toda a humanidade, nunca nenhum ser humano tinha dito essas palavras com essa convicção, desta forma. Jamais isso havia sido dito na história da humanidade. E Pedro disse ali, revelado pelo Espírito: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Jesus disse: bem-aventurado tu és, Pedro. Porque não foi carne que te revelou isso, mas foi o Espírito. E Pedro se encheu com isso. E logo à frente, mais à frente um pouco, Jesus já havia dito que haveria necessário que ele padecesse, que ele fosse aprisionado, que ele apanhasse e que ele morresse, que no terceiro dia ressuscitasse. Mas Pedro chegou para ele e falou: Senhor, isso jamais vai te acontecer. Jamais. Porque eu estou a ponto de entregar minha própria vida por você. Isso jamais vai acontecer. E o Senhor falou: Pedro, você vai me negar 3 vezes, Pedro. Não, Senhor. Jamais. Então ele já negou 4, porque ele negou que ia negar. Jamais eu vou te negar. Não satisfeito, ele já negou que ia negar. Eu nunca vou te negar. Pedro, você vai me negar 3 vezes antes que o galo cante. Não, Senhor. Jamais. Porque Pedro estava inchado com aquela revelação que ele teve de que Cristo era o Deus vivo, que ele é o Cristo, o Filho do Deus vivo. Ele era o bem-aventurado. Ele estava disposto a qualquer coisa. Ele não tinha enxergado ainda a miséria dele. E naquele dia, Pedro negou a Jesus. 3 vezes. O texto diz que Pedro seguia de longe, né? Quem segue de longe, um dia acaba negando. E ele negou. E aí então, Jesus chega até, depois de ressuscitado, encontra com Pedro e conversa: Pedro, vem cá. Fritando ali um peixe na praia. E fala: Pedro, tu me amas, Senhor. Tu sabes que eu te amo. Então, apacenta minhas ovelhas. Pedro, tu me amas? Senhor, tu sabe que eu te amo. Apacenta minhas ovelhas. E então ele disse de novo: Pedro, tu me amas mesmo? Senhor, o Senhor sabe que eu somente te amo. Ontem, ouvindo uma mensagem do Ed René, ele falava sobre esse tema. Na verdade, nesse texto, a língua aqui bíblica, né, o termo bíblico, usa várias terminologias para amor. E aqui, na verdade, Deus está falando com ele: Pedro, tu me ágape, um amor divino, um amor superior. E Pedro respondia: Senhor, sabe que eu sou a ti filial. Eu te amo como amigo, eu te amo como próximo. Apacenta minhas ovelhas. Pedro, tu me ágape. Senhor, o Senhor sabe que eu sou a ti filial. Apacenta minhas ovelhas. E foi isso 3 vezes. Até que Deus fala, Deus em Jesus disse: Pedro, tu me filial. Sim, Senhor, tu sabe que eu sou a ti filial. Mas antes disso, naquele momento, quando Pedro disse: Senhor, não, o Senhor não vai ser preso, o Senhor não vai ser morto, eu vou morrer com você. Pedro estava achando que estava já num nível superior de amor, ágape. Mas Deus trouxe ele para a realidade e falou: Pedro, tu me ágape mesmo? Senhor, agora, em outras palavras, agora eu reconheci que eu te filial.
Mas Deus o recebeu ainda assim. Deus recebeu a Pedro e falou: Pedro, apascenta minhas ovelhas, vamos lá. Não há problema, vamos caminhar junto. A cura da nossa falta de amor é a sinceridade do nosso coração diante dele. Essa sinceridade nos traz de novo, traz de volta a sanidade mental, a sanidade espiritual. Eu creio que nós não vamos alcançar a perfeição aqui nesse mundo. Creio que não. Mas nós devemos perseguir esse alvo para sempre. As duas semanas atrás, eu falei um pouco sobre Enoque, na classe dos casais, e que eu ouvi uma vez que os irmãos sabem que Enoque foi tomado por Deus. Enoque andava com Deus e ele foi tomado por Deus. E conta a lenda, né, que uma criança disse: pastor, eu sei por que Enoque andava com Deus e ele foi tomado por Deus. Por quê? E aí a criança disse o seguinte: é que Enoque todo dia começava a caminhar com o Papai do Céu. E aí, certo momento da caminhada, Enoque falava para Deus: Papai do Céu, está longe de casa, eu preciso voltar. Ah, então tá bom, volta para casa, amanhã a gente se encontra para caminhar. No dia seguinte, Enoque encontrava com Deus e caminhavam junto com o Papai do Céu, a criança dizia. Certo momento na caminhada, Enoque dizia: Papai do Céu, está longe de casa, eu preciso voltar para casa. Tá bom, meu filho, Deus abençoe, amanhã a gente se encontra para conversar, é muito bom conversar com você. E isso se repetia várias vezes, até que um dia, Enoque novamente disse a mesma coisa: Papai do Céu, está longe de casa, eu preciso voltar. Mas aí Deus disse para ele o seguinte: Enoque, meu filho, você já está tão perto da minha casa, está mais perto da minha casa do que da sua, fica logo aqui comigo, não precisa mais voltar. Eu acho essa história linda, porque o dia que nós formos perfeitos, nós estaremos com o Pai. Enoque chegou a um nível de compreensão do que era Deus, do amor de Deus, da sua santidade, em que Deus falou: Enoque, você já está muito perto da minha casa, fica aqui comigo. Eu estou caminhando com Deus, mas todo dia eu tenho que voltar para casa. Eu ainda estou mais perto da minha casa. Mas precisamos caminhar em direção à casa de Deus, sim, sempre, até que possamos alcançar a perfeição, teremos nosso corpo transformado. Mas enquanto isso não acontece, temos que lutar, temos que resistir e caminhar em frente em direção ao Pai. Então, quando eu compreendo a minha situação, assim como Jesus trouxe Pedro para a realidade de que ele realmente só filéu, Pedro, você filéu, você está muito perto da sua casa. Quando você chegar perto da minha casa, você vai estar ágape. Quando nós reconhecemos isso, eu vejo que três coisas podem acontecer. Pode ser que os irmãos entendam que tenha mais coisas, mas eu vejo que três coisas possíveis podem acontecer. Primeiro, quando eu entendo a minha imperfeição, eu me entrego a ela. Bom, já que o amor está nesse patamar aí, de amar o inimigo, orar por quem persegue, virar a face, né, amar o inimigo, não dá para mim, eu vou ficar aqui mesmo, isso é muito para mim. Já tive amigos meus que, ouvindo a mensagem, ficaram tão tocados com a palavra de Deus, chorando aos prantos, e eu pensei: nossa, vai entregar a vida para Cristo é hoje. E não entregou a vida para Cristo. Eu perguntei: meu filho, o nome dele é Rafael, por que você não entregou a vida para Cristo hoje? Você está emocionado, você entendeu a mensagem? Entendi. Por que você não se decidiu para Cristo? Rapaz, é outro nível ali, eu não consigo. Eu vou ficar aqui mesmo. E aí se entrega à imperfeição. Conversando aqui com o pastor Estevão antes de começar o culto, ele estava falando sobre um seriado do narcotráfico, né? Pablo, ele contou um episódio interessante, onde um policial, né, teria matado uma criança, e aí o Pablo Escobar, ele espalhou vídeos, né, para toda a Colômbia ali, dizendo: isso é um absurdo. E o advogado, né, de Pablo chega para ele e fala: olha, ô Pablo, tu também fazes isso, né? Tu também fazes isso, você também mata a criança. Não, mas eu não sou policial, eu posso fazer isso. Ele não pode, ele é policial. Ou seja, ele se entregando totalmente à sua imperfeição, ao seu pecado,
Já que eu estou vivendo nessa situação, então eu vou ao extremo. Eu posso fazer, eu não estou com Deus, eu posso fazer. Então algumas pessoas, ao se depararem com a grandeza de Deus e a sua pequenez, preferem ficar com a sua pequenez e se recolhem. Porque não entenderam ainda a graça de Deus. Ou alguns, ao entenderem a grandeza de Deus, se enganam a si mesmo, é a segunda possibilidade, e declaram que já vivem aquilo, que são perfeitos, e oprimem ao outro, e escondem à face os seus medos, vivem com uma máscara profunda no rosto, enganando a todos quanto podem, oprimindo os outros, se achando mais santo que os outros, mais justos que os outros, e vivem uma vida de legalismo e engano profunda. Eu gosto muito daquela passagem em que Pedro, já na realidade dos fatos, ele vai até a casa de Cornélio, e quando ele chega ali, todos se ajoelham diante de Pedro. E Pedro diz o seguinte: pessoal, levanta, porque eu também sou homem pecador como vocês. Já não tinha mais aquela capa. Eu sou pecador como vocês, levanta. Agora existe uma terceira possibilidade. É quando se reconhece a imperfeição, mas se busca a graça de Deus para prosseguir em direção ao alvo. Vamos ler Filipenses capítulo 3, versículo 13, rapidamente. Filipenses 3, versículo 13. Paulo diz aqui o seguinte: irmãos, não penso que eu mesmo já tenha alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficam para trás e avançando para as que estão adiante, prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. Que esse sentimento seja o nosso sentimento, seja essa sinceridade em dizer: não, eu não julgo que tenha alcançado, mas uma coisa eu faço, não vou ficar me prendendo às coisas que para trás ficam, mas eu vou seguir para o alvo. Para o alvo que é Cristo. Mas afinal, eu não falei ainda o que é o amor que resiste. A gente está falando aqui até agora, porque eu acho que para a gente entender o amor que resiste, primeiro eu tenho que entender o quanto eu dependo da graça de Deus para resistir usando esse amor, usufruindo desse amor, ou praticando esse amor. Porque se eu achar que eu já alcancei tudo que tinha que ter alcançado, eu vou falhar. O amor, então, ele é baseado totalmente na graça. Todo amor é eterno até que dure, diz o poeta, né? Mas o amor, ele dura para sempre. O amor de Deus dura para sempre. Ele resiste a tudo. Quando eu penso em resistir, o que os irmãos pensam quando escutam resistir? Resistir para mim é um enfrentamento. Quem já nadou em rio aqui? Ok. Quando eu tenho um rio que tem aquela piscina assim, aquela piscina natural, né, aquela água corrente, e às vezes é um pouco mais forte, eu gosto de fazer exercício nadando contra a corrente. Então pego ali o crawl e vou. E vai enfrentando e vencendo a correnteza. Só que é interessante uma coisa, você vai resistindo então à correnteza. Agora é engraçado o seguinte: se você falar assim, poxa, está nadando, eu vou descansar um pouco para depois continuar. Se você parar para descansar, vai embora, a correnteza te leva. Aí você vai nadar de novo, vai cansar, vou descansar um pouquinho. Não dá para descansar, você tem que continuar. Às vezes eu acho que as pessoas querem descansar um pouquinho de Deus. As pessoas estão resistindo, estão lutando bravamente ali, e faz eu alcancei um pouquinho. Eu vou dar um tempo. Eu vou dar um tempo para comer com os irmãos. Não vou dar um tempo. Eu vou ficar um pouquinho aqui na minha vida. Vou dar um tempo. Achando que vão, esse tempo eles vão ficar no mesmo lugar. Mas quando você fala assim, vou dar um tempo, você para de buscar a Deus, você para de orar, você para de ler a palavra de Deus, você para de ter comunhão com os irmãos, você não vai ficar no mesmo lugar. Você vai regredindo, você vai ficando mais perto da sua casa. Você estava quase chegando lá, né? Deus estava quase falando: meu filho está perto da minha casa, fica aqui. Aí, mas ele quis dar um tempo. Não estou falando aqui relacionado à salvação.
Eu estou falando aqui relacionado à santidade, à proximidade de Deus. Porque a partir do momento que Deus te compra, Ele te compra. Ninguém tira você das mãos dEle. Mas você que poderia ter uma vida de graça diante de Deus, de felicidade, entendendo quem é Deus, de comunhão, de frutos, você vai só passar por aqui. Eu creio que não é isso que Deus quer. Então resistir significa enfrentamento. Significa você ir aonde precisa ir. Significa ser luz nas trevas. Eu queria um dia fazer uma brincadeira aqui na igreja, mas eu não sei se vai dar certo, então eu vou falar só. Imagina que eu acenda uma lanterna aqui agora, né? Imagina que você esteja de noite aqui, eu acendo uma lanterna, aquela luzinha do celular. Pif, né? Você não vai nem ver a luzinha praticamente. Mas se eu pedir de noite aqui, apaga todas as luzes e ficar só a minha luzinha, virei farol. Virei farol, vai todo mundo querer ficar perto de mim aqui. Segue o Patrick. Né? Ele está com a luz. Luzinha, nada de celular. Mas ela está no escuro, ela está iluminando. Nós precisamos ser luz nas trevas. O amor que resiste, resiste nas trevas. Não é aqui não, não é resistir aqui dentro não. Aqui é mais fácil, viu? Não vou falar que aqui é fácil não, aqui é mais fácil. Porque não necessariamente todo mundo aqui está se amando. Vamos ser sinceros? Vamos ser sinceros? Estamos falando sobre sinceridade. Nós não estamos conseguindo nem nos amarmos aqui dentro como deveríamos, na totalidade do que Deus deseja, quanto mais lá fora. É dura a palavra? É. Por isso que eu fui dormir 2:30 da manhã. Mas precisamos aprender a amar sim. Fazendo dever de casa aqui dentro e amar lá fora. Bom, posto essa introdução, vamos começar a mensagem. Amém? Amém. Vamos ler então 1 Coríntios capítulo 13. Vamos ler do versículo, capítulo, 1 Coríntios capítulo 13, do versículo 4 até o 8. 1 Coríntios capítulo 13, versículo 4 até o versículo 8. Quem achou diz amém. Quem não trouxe Bíblia diz misericórdia. Ninguém, graças a Deus. Então 1 Coríntios capítulo 13, versículo 4. O amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor, não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca perece, mas as profecias desaparecerão, as línguas cessarão e o conhecimento passará. Mas o amor, ele nunca perece. Novamente, ao ler esse texto, eu fico com os dois sentimentos. Com o sentimento de uau, né? Que amor é esse? Que coisa magnífica. Novamente, eu fico com um sentimento de terror. Uau! Como tenho que caminhar? Eu falei no início, pode ser que os irmãos já estejam lá na frente, né? Mas eu entendo que como eu tenho que caminhar quando eu vejo isso tudo. O amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja e por aí vai. É engraçado quando Deus fala sobre o Espírito, Ele não fala o que é o Espírito. Ele fala sobre os frutos do Espírito. Quando Ele fala sobre a carne, a palavra de Deus, ela fala sobre os frutos da carne. E quando Deus fala aqui, através de Paulo, nessa carta aos Coríntios, sobre o amor, ele não fala exatamente o que é o amor, mas como é o amor, os frutos do amor. Então, irmãos, o amor que resiste, ele tem aí 11 características que eu consegui agrupar aqui nesse texto. Paciência, bondoso e não maltrata, não é invejoso, não é orgulhoso, não se ira facilmente, não guarda rancor. Não se alegra com a justiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Nós vamos falar hoje pela manhã 6 desses temas. À noite vamos falar o restante.
Então vamos ver o primeiro. O amor é paciente. Sempre que eu leio sobre paciência, eu lembro que me contaram que um americano orando, né? Senhor, me dá paciência, mas tem que ser agora. Eu sempre lembro disso. Paciência é algo que precisa ser construído. Você não vai, Senhor, me dá paciência. Mas agora! Não é assim. Paciência tem a ver um pouco, pelo que eu entendi, pelos textos que eu li, tem a ver um pouco com sobre julgamento indevido em relação ao outro. Você não tem paciência com o outro. Você julga o outro, você não tem paciência com ele. Eu não vou ler, a hora já está correndo, eu vou só citar o texto que os irmãos com certeza lembram. Lá em Mateus 19, 13 e 15, fala sobre as criancinhas. Estava lá Jesus com os discípulos, aí alguns queriam trazer as crianças para Jesus abençoar, né? Colocar a mão nelas e orar, e por elas, abençoar a vida delas. E aí os discípulos falaram assim, não. Deixa as crianças para lá, deixa para cá. Jesus falou assim, não, deixa elas virem aqui, deixa as crianças virem. É lógico que nesse texto Jesus completa que quem nos fizer como uma criança não pode dar o reino dos céus. A gente pode falar sobre a simplicidade das crianças, mas a gente pode falar também sobre a intolerância de você ouvir aquele que você se julga superior ao outro. O que uma criança pode ensinar? A criança vai atrapalhar. Deixa a criança para lá, vai atrapalhar. Não tenho paciência com criança. Gente, já não tem, né? Quem é que já ouviu falar isso? Gente, eu não tenho paciência com criança. Por que não tem paciência com criança? Nasceu adulto? Nasceu já grande? Por que não tem paciência com criança? Você acha que você não pode aprender nada com a criança? A paciência é um julgamento em relação... Você acha que não pode aprender nada com outro? Você não tem paciência de ouvir. Ah, meu Deus, vem aquele cara de novo. Eu estou com um pequeno grupo dos adolescentes. Né? Juniores para adolescentes. As segundas-feiras. Como eu tenho aprendido com eles. E eles sempre estão trazendo gente, né? O grupo está crescendo, graças a Deus. E tem sido uma bênção poder aprender junto com eles. Para mim não é nem questão. Eles têm que ter paciência comigo. Eu estou muito satisfeito em poder estar com eles. Então, paciência, irmãos. O amor que é paciente, o amor é que respeita o outro. Entende que o outro tem alguma coisa para falar também. Lá em Atos 8:35 tem uma outra passagem interessante. Quando Filipe ele é mandado ir para uma outra região, acho que Cesareia, eu acho. E ele encontra com o eunuco, que está ali caminhando. E ele para aquela carruagem ali e pergunta, o que você está lendo? Aí ele fala, estou lendo isso, de Isaías, papapá. Mas você está entendendo, Estou mais ou menos, né? Mas estou lendo aqui, sem ninguém me explicar e tal. Aí o texto diz que Filipe, partindo dali, daquele texto, lhe explicou as escrituras. Filipe não veio arrogantemente e falou, olha, cara, eu não tenho paciência para escutar o que você já sabe, o que você não sabe, esquece, você não sabe nada. Eu vou te ensinar agora aqui do começo. Mas Filipe, com muita paciência, chegou e falou, olha, onde é que você está aí na caminhada? Eu estou aqui, olha. Então vamos de mão dada, vamos partir daqui de onde você está e vamos junto. Precisamos aprender um pouco em relação à paciência, a não julgar precipitadamente, entender que o outro sim sabe alguma coisa assim, você não sabe todas as coisas, você tem que aprender com o outro. Isso chama paciência. O segundo ponto é, o amor que resiste, ele é bondoso, ele não maltrata. Irmãos, eu tenho passado por uma dificuldade muito grande, eu peço que os irmãos até orem, em relação aos meus pais. Estão casados aí há praticamente 50 anos. Que eu me lembre, nunca houve um entendimento, uma comunhão muito forte. Não me lembro. Eu me lembro muita gritaria e muita coisa desse tipo. Mas nos últimos tempos, meu pai se aposentou, parece que piorou. Que agora eles estão tendo que se conhecer de novo. Uma coisa é ele sai para trabalhar, né? E volta de noite. Aí, janta, fala alguma coisa, vê lá um programa na TV, já está pegando sono. De manhã, trabalho. Aí, final de semana, tinha sempre agitado, né? Viaja, tal. Mas agora, acorda todo dia, pum, e não tem trabalho. Então tem que ficar junto todo dia. Almoça junto, janta junto, todo dia. Parece aquela música, né? Música do Titãs.
Família unida, mas não é porque almoça junto, janta todo dia junto e se vai às compras junto que está unido. Eu aprendi isso, estou vendo agora que isso é mais pura verdade. Vivem como casal, né? Anda de mão junta como casal, às vezes. Falam sobre coisas de casal, mas precisam ser casal de verdade. Estava conversando ontem com ele. E minha mãe liga e fala, seu pai. Aí meu pai liga e fala, sua mãe. É complicado, irmãos. Olha que a situação não é fácil. E eu falei, pai, você está brigando com a minha mãe ainda? Não, mas a sua mãe não existe. Ela é difícil demais. Ela não sei o quê. Tudo não pode, não sei o quê. O pai, sabe como é que vocês vão resolver isso? Eu falei, como? Quando alguém ceder. Alguém tem que ceder. Não, mas ela tem que ceder. Não, mas nunca vai ceder assim. Então ficou assim, ó. Com um punho armado. Eu não vou baixar, que se eu baixar eu vou levar uma. Eu vou ficar me protegendo. É mais ou menos isso. Mas o amor que é bondoso, ele se arrisca em abaixar a guarda. E levar uma surra, talvez. E oferecer o outro lado. Foi o que eu disse lá no início, por isso eu fiquei perplexo quando eu li o texto e falei aqui. Ame o seu inimigo, ore pelo que te persegue, é abaixar a guarda. Não, mas se eu baixar, ele vai me bater. Abaixa. Mas se eu apanhar, vira outra face. Pelo sorriso dos irmãos, eu já entendi que os irmãos também entenderam o quão perplexo é isso. E o quanto nós precisamos amar e andar em direção a isso. Mateus capítulo 7, versículo 12. Esse texto eu quero ler rapidamente. Se eu achar primeiro com os irmãos, eu já vou ler para poder ganharmos tempo. Mateus 7, versículo 12. Diz: assim, em tudo, façamos aos outros o que vocês querem que eles lhes façam. Pois esta é a lei dos profetas. Eu tenho que fazer para o próximo o que eu gostaria que ele fizesse para mim. Só que, na prática, a gente entende esse texto assim. Não, eu faço pelo outro aquilo que ele faz para mim. Então, em outras palavras, você está dizendo olho por olho, dente por dente. Mas não é isso que está dizendo aqui. Eu tenho que fazer pelo próximo aquilo que eu gostaria que ele fizesse por mim. Não é o que ele vai fazer de verdade. Mas eu tenho que abaixar a guarda. Então, o amor que resiste, ele é bondoso e ele não maltrata. Aí quando eu falo não maltrata, eu vejo que tem dois tipos de não maltratar. De maltratar, aliás. Ou eu maltrato propositadamente, eu maltrato mesmo. É aquele cara que passa, você bota o pé na frente, você maltrata mesmo. Você acordou de manhã e falou, eu vou pegar aquele cidadão hoje. Existe essa maldade. Mas existe a outra maldade, que é a ausência da bondade. É omissão. É maltratar o outro por não fazer o que deveria fazer. Não é por fazer o errado, não é por não fazer o certo. Só que Deus espera de nós que sejamos bondosos, que nós não maltratemos de nenhuma espécie. O amor, ele não é invejoso. O que é inveja? Eu entendo que inveja é o sentimento de ganância sobre aquilo que eu não tenho. É um sentimento de ganância sobre aquilo que o outro tem, que eu não tenho. É um modo de comparar com o outro. E aí, novamente, só vou citar aqui dois textos. Lá em Mateus 20, diz lá que os trabalhadores que saíram para a vinha para trabalhar, né? Vários saindo, e o senhor da vinha foi chamando eles de manhã cedo, né? Para trabalhar. Eu vou te pagar um denário, vai trabalhar. Está empregado? Não, então vai trabalhar. Vou te pagar um denário. Aí, né? 9 horas, outro. Vai trabalhar? Vou. Um denário. Beleza, um denário. Meio-dia, tal, 3, aí no finalzinho, às 5 da tarde, lá mais ou menos, tinha um lá, rapaz, o que estão fazendo aí até agora? Não, ninguém chamou a gente para trabalhar. Não, vai trabalhar, vou pagar para vocês, vai trabalhar, ele foi trabalhar. Aí quando veio receber, né, começou dos mais, os que vieram, trabalharam menos, para os que trabalharam mais, aqueles que trabalharam de 5 da tarde, trabalharam pouquinho, receberam um denário, igual o que tinha combinado com o pessoal lá da frente, né. Aí quando chegou no pessoal da frente, eles, ah, o quê? Beleza, né. Se pô, pagou um denário para o camarada lá que trabalhou quase nada, a gente ralou desde manhã, a gente vai ver. Se demos bem. Né? Estevão diria assim, né? Se demos bem.
Aí quando Jesus, né, o senhor da vinha chega e fala, paga um denário. Aí fala, peraí, não tá certo não. Vem cá, tá errado. Chega só pra gente conversar, que o senhor se enganou. Eu me enganei? É, se enganou. Por quê? Não, porque a gente trabalhou desde manhã aí, a gente recebeu um denário. Mas quanto que eu combinei de pagar pra vocês? Não, mas um denário, mas assim, mas é que o pessoal trabalhou um pouquinho lá, aqueles caras lá, ó. Trabalharam um pouquinho, ganharam um denário. Meu amigo, que se importa se eu quero ser bondoso com ele também? Eu não combinei com você um denário? Vai. Mas a gente fica com inveja em relação ao outro, porque a gente quer comparar. A gente não vê o que, que Deus tem para a gente, mas a gente quer comparar o que Deus tem para o outro. Em João 21, 18, esse, tem alguns que eu preciso ler. João 21, 18. Isso também fica bem claro aqui. Novamente, uma conversinha de Jesus com Pedro. Pedro, né? Está em todas, né? Aprende muito com Pedro. João 21, 18. Jesus já, né, tinha ressuscitado, está ali conversando com Pedro, e ele fala o seguinte: Pedro, vem cá. Aí ele fala: quando você era mais jovem, vestia-se e ia para onde você queria. Mas quando você for velho, estenderá as mãos e outra pessoa que vai te vestir. Ui, que derrota. Quando você era mais novo, você ia para onde queria, mas quando você for velho, outra pessoa vai vir e vai ter que te vestir. Você não vai para onde você quer, não. Não vai não, vou para lá, não vai não. O camarada que vai te levar. Jesus disse isso para indicar o tipo de morte com qual Pedro iria glorificar a Deus. Então disse, mas segue-me. Pedro, você ia para onde você queria, mas quando você ficar velho, você não vai não, você não vai conseguir se vestir direito. Para ir no banheiro vai precisar de ajuda, né? Nossa, vai ficar feio para você. Mas Pedro, me segue. Aí Pedro, né, deve ter aquela murchada assim. Aí no versículo 21, né? Pedro vê João passando, né? Aí Pedro fala, quando Pedro viu, perguntou, senhor, e quanto aquele lá? E aquele lá, como é que vai ser com ele? Que eu já fiquei, né, para mim. Eu já fiquei, já ficou difícil para mim. Mas e aquele lá, como é que vai ser com ele? Respondeu Jesus, se eu quiser que ele permaneça vivo até que eu volte, que te importa? Quanto a você, siga-me. Opa! Então Jesus está falando bem claramente, meu amigo, o que eu tenho para cada um de vocês é individual, não adianta ficar comparando não, o que eu tenho para você. E você vai glorificar a Deus com isso que eu tenho para você. Pode parecer que não, mas vai sim, você vai glorificar a Deus com aquilo que eu te dei. Se apodera daquilo que eu te dei e siga-me. Não fica olhando para o outro não, que isso é inveja. O amor que quer resistir, ele não é invejoso. O amor não é orgulhoso. Já é o contrário. Enquanto a inveja é o sentimento de ganância, né, por aquilo que eu não tenho, o orgulho é o sentimento de soberba por aquilo que eu tenho. É o oposto. E aí tem aquele texto lá, que diz isso claro, daquele fariseu que foi orar, né? Senhor, Senhor, eu te agradeço, porque eu não sou como esses aí, não. Eu jejuo 3 vezes ao dia, eu dou o dízimo, não, eu faço e aconteço. Eu sou o cara, muito obrigado, porque eu sou o cara. Quem seria o Senhor sem eu? Eu sou o cara. Orgulho sobre si mesmo. Quem caminha na estrada do orgulho vai cair. Vai cair. Veja a diferença quando Deus chamou Moisés, né? Quando Deus chamou Moisés, Moisés não falou, vejo que tu és Deus, né? Me chamou porque tu sabe das coisas. Foi isso que Moisés falou. Moisés disse, Senhor, não, eu sou pesado de língua. Eu não sei falar direito, não vai dar certo, não. Mas Deus chamou ele justamente por causa disso. Porque ele não confiava nele mesmo. Mas ele poderia se confiar em Deus. Aquele que confia demais em si mesmo, meu amigo, vai na fé então. Vai na fé e ver o que vai dar. Aquele, o orgulhoso, o amor que resiste, não é orgulhoso. Não dá para caminhar em orgulho. O amor
que resiste, ele não se ira facilmente. Aqui também é um engano, né? Porque as pessoas ficam se apegando àquele texto de Efésios 4, 26 e 27, que diz irai-vos. Irai-vos e não pequeis. É só não deixar, né, o sol se pôr aí sobre a ira, que a ira tá valendo. Pode irar, só não pode virar à noite. Ah, pode? Então beleza, vou ficar irado o dia inteiro com todo mundo, a torta e direita, mas aí quando eu dormir, né, eu peço perdão a Deus, acordo mais calmo, e aí iro de novo. Não é isso que a palavra diz. Em Tiago, capítulo 1, 19 e 20, diz: saber estas coisas, meus amados irmãos, todo homem, pois, seja pronto para ouvir, tardio para falar e tardio para se irar. Irmãos, perplexidade de novo. A gente tem a facilidade de se irar. Se ira. E a ira está ligada à justiça própria, né? A justiça. Isso não é justo, né? Não é justo isso. O que isso vai acontecer comigo? Isso não é justo. Bom, eu, né? O cara, poxa, eu faço isso, faço aquilo, eu me dedico, eu faço aquilo, isso vai acontecer comigo? Isso não é justo. E aí fica irado. E aí vem tudo, vem ira, aí vem inveja, aí vem tudo junto. Sejamos tardio para ouvir, tardio para falar, pronto para ouvir, tardio para falar, tardio para se irar. Porque a nossa ira, a ira do homem, não produz a justiça de Deus. Não produz. Quer trilhar a trilha do amor que resiste? Não se ire facilmente. Se você, o texto aqui é, caso você se ire, não deixa que isso venha prevalecer e amanhecer você ainda irado. Caso isso aconteça, aqui não é uma brecha para você poder se irar todo dia, desde que no dia seguinte você esteja legal. Não é isso. Caso você se irar, não deixa isso prevalecer. E por último, para a parte da manhã, o amor que resiste, ele não guarda rancor. Ele não guarda rancor. 2 Samuel 17, 23, tem um caso interessante. Só vou ler aqui rapidamente esse versículo. 2 Samuel 17, 23. O versículo está solto aqui, mas eu vou explicar o contexto. Vendo Aitofel que o seu conselho não havia sido aceito, selou seu jumento e foi para casa, para sua cidade natal, pôs seus negócios em ordem e depois se enforcou. Ele foi sepultado no túmulo de seu pai. Está aqui um homem que viveu profundamente a mágoa e o rancor durante boa parte da sua vida. Quem era Aitofel? Aitofel era avô de Batseba. Quem é Batseba? Batseba é uma das mulheres que Davi pegou para si. E como é que foi isso? Uma paquera, ele conheceu? Não. Davi pegou uma mulher que era casada. Ele cometeu um adultério. Ele tentou então dissimular, fazendo com que Urias deitasse com a sua própria esposa para falar que o filho era dele. Ele tentou embebedar Urias. Mas Urias nem bêbado aceitou entrar em casa enquanto o resto do povo de Israel estava no campo de batalha. E aí Davi não teve outra alternativa a não ser matar Urias. Aitofel viu isso tudo. Ele guardou o momento oportuno. E ele era conselheiro do rei. Quando Absalão chamou Aitofel, ele foi, sem pestanejar, trabalhar para Absalão, para a rebelião. E quando ele viu que o conselho dele não estava mais sendo ouvido, porque Davi mandou um outro conselheiro para confundir lá a cabeça de Absalão, e Absalão começou a ouvir o outro conselheiro, Aitofel, vendo que o seu conselho não seria seguido, ele chegou ao ponto de cometer suicídio. Irmãos, o rancor não leva a um resultado bom, não. A gente precisa perdoar. A gente precisa aprender a perdoar. O amor que resiste, ele não vai resistir. Se caminhar no rancor e na mágoa, ele não vai resistir. E perdoar é voltar ao início. É zerar. Eu lembro que alguns anos atrás, a minha filha tinha um outro celular e ela fez tanta coisa no celular, mexeu em tanta coisa, que eu já não sabia mais como resolver a situação. Tive que dar um restart. Tira tudo, vai perder tudo, mas vamos começar de novo, porque não tem solução. Eu não sei mais o que está aqui dentro desse celular, não tem mais solução. E às vezes é assim.
está tão embaralhado o negócio, não adianta mais. Tem que ser na base do perdão. E quando perdoa, perdoa. Não pode guardar rancor, não pode tirar da gaveta toda hora que o negócio pega. Não, perdoei, está perdoado. Aí quando tem aquela discussão, aí você puxa aquela gaveta lá e fala, mas em 1974 você fez isso também. Não, aí não vale. Aí é maldade. Você ficar pegando lá, abrindo o baú, perdoou. Não adianta ficar jogando na cara. O amor que resiste não joga mais na cara. Passou, perdoou. É daqui para frente. E por último, irmãos, em Coríntios mesmo, se nós queremos, vocês já devem ter visto isso, né? Se nós queremos resultados diferentes, precisamos fazer coisas diferentes. Se eu quero um resultado diferente, eu não posso fazer a mesma coisa. Senão eu vou ter o mesmo resultado. E esse versículo 11 do capítulo 13, de 1 Coríntios, é bem interessante. Ele fala, quando eu era menino, falava como menino, pensava como menino, raciocinava como menino. Quando me tornei homem, adulto, deixei para trás as coisas do menino. Eu gosto de pegar esse texto, sem ferir ele, não estou torcendo aqui a escritura, mas estou pegando o contexto dele e trocar algumas palavras aqui, mas sem perder o sentido. Eu posso dizer aqui nesse texto, por exemplo, quando eu era solteiro, falava como solteiro, pensava como solteiro, raciocinava como solteiro, mas agora que me tornei homem casado, deixo para trás as coisas de solteiro. Eu posso falar isso? Eu não estou mudando a verdade do texto. Quando eu era ateu, quando não acreditava em Deus, eu vivia como ateu, eu pensava como ateu, eu fazia as coisas como ateu, mas agora que eu confessei a Cristo, eu não posso mais viver como um ateu, como alguém que não conhece a Cristo. Quando eu não me importava com os outros, eu vivia como quem não se importava com os outros, eu maltratava os outros, eu queria que os outros se danassem. Mas agora que eu recebi a Cristo, eu não posso mais viver olhando só para o meu umbigo. Eu não posso mais. Então o amor que resiste, ele requer mudança. Para eu caminhar nessa trilha desse amor que resiste, nesses todos esses pontos que nós vimos, nós temos que ter mudança. Senão nós vamos ter sempre os mesmos resultados. Eu convido a você que possa estar aqui à noite para nós falarmos ainda sobre o amor que não se alegra com a justiça, mas se alegra com a verdade. O amor que tudo sofre, que tudo crê, que tudo espera, que tudo suporta. Venha ficar perplexo comigo novamente à noite. Amém?